Esse foi o fator que a sua placa oclusal para bruxismo não está funcionando e você pode estar fazendo isso. Não sei se você sabe, mas o bruxismo, ou o que a gente conhece como bruxismo, hoje vem sofrendo inúmeras atualizações. E hoje descobriu-se e se estudou um pouco mais sobre o bruxismo secundário. O bruxismo secundário a algumas condições, como secundário a apneias, secundários a refluxo gastroesofágico, secundário ao uso de algumas medicações e até mesmo secundário a problemas alérgicos e respiratórios. Hoje é importante que todo profissional que avalie o bruxismo, seja em adultos ou em crianças, compreendam todos os tipos de bruxismo existentes, desde bruxismo do sono, em vigília, primário e principalmente agora os secundários.